Tudo bem. A verdade, então. Você tá certo numa coisa. Eu realmente preciso de capital e votos. Quer saber por quê? Eu tenho um sonho. Que sonho? Que um dia, todos neste país vão controlar seu próprio destino. Uma nação de pessoas livres de verdade. Um país de ação, não de conversinha. Governado pela força, não por um conselho. Onde as leis mudam para se adequar ao indivíduo. E não o contrário. Onde o poder e a justiça voltarão para onde pertencem. Para as mãos do povo. Onde cada um será livre para pensar e agir por si mesmo. Que se dane esses advogados de pau mole e esses burocratas de merda. Que se dane essas malditas celebridades da internet que vomitam merda na nossa cara. Caguei no orgulho americano, caguei pra mídia. Que se foda toda essa merda. América tá doente. Pode até a raiz. Não tem salvação. O mal tem que ser cortado pela raiz. Eu vou fazer a limpa e quebrar tudo. E das cinzas nascerá um novo país. Evoluído e indomável. Os fracos serão eliminados. E os mais fortes irão prosperar. Estarão livres para viver. E a América será grande de novo. Então, o que acha? Снова один, прогуляюсь без тени, заливая липы, целую на шею.